Fala galera, beleza? Primeiro vídeo do canal, né? Primeiro vídeo do canal aqui, eu me chamo Caio. Hoje eu vou gravar o primeiro vídeo bike check da minha bike, né? Vou lá pro bike check, né? É possível, a gente tem um punho da Trust, todo desgastado, mas eu vou trocar ele, né? Tô soltando tudo, né? Da Trust. Temos aqui um guidão Viper com, eu esqueci, acho que é passador Shimano. Aqui temos uma suspensão Santur. Aqui temos um aro VMAX de free brake, pneu Maxi. Maxi, qual que é o Maxi? Maxi DHR 2.30. DH, deixa eu ver, dá pra ver o nome, mas é DHR 2.30. Ó, isso mesmo. Mesa Viper, mesa GTU, caixa de direção Neco, aqui também a tampa é Neco, quadro Calf Zonda, aqui é um banco GW, ele também tá todo desgastado, não vou trocar ele. Canote Calo, braçadeira, eu não sei o nome, eu vou pesquisar aí. Aqui temos um pé de vela GTS e um pedal da Neco. O aro de trás é o VMAX, o pneu é Xiong, cubo GTS, catraca Shimano e câmbio Power Speeder. Acho que é só ensinar a bike. Então é isso, cara. Quem gostou do bike check, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha. E logo vai sair o vídeo dos meus equipamentos. Então esse foi o vídeo. É nóis, valeu e fui.